fecha a porta. Ah, olha só como você tá. Não pode nem ficar de pé, você tem que se aguentar, Smokey. Eu não tô acreditando nisso. Anda! Ah! Toma, termina isso. Você tá bem, Smoke? Sim, estou bem. Não me parece muito bem. Boa sorte, cowboy. Não está bem, cara. Eu estou bem. Smokey Banks. Vou marcar com elas para mais tarde. Uhum. Ei, meninas, como vão? É o Smokey Banks. Eu sou o Honeycutt. Aí vem ele, o verdadeiro. Vai lá, cowboy. Smokey Banks montando um touro selvagem. É uma apresentação que você pode perder. Monta! O touro que ele vamos vai lá, Smokey. Vamos lá, Smokey! Aí vem Smokey Banks! E foi arremessado no chão! O Smokey não deu para a saída. É esse o grande Smokey, cara. Ele é o seu herói, é? Vamos levá-los para casa. Você está bem? É. Eu só preciso ir ao banheiro. Por que não leva eles na frente, hein? Smokey, quero lhe apresentar a Nina e a Margot. Senhoritas? São gêmeas. Já disse que vou pagar. Eu só preciso de mais tempo. Já te dei tempo demais. Eu até aceitei sua aposta nos Vikings, cara. Olha, vai ter outro rodeio em algumas semanas. Eu vou vencer e pago você com juros. Eu prometo. O dinheiro. Na semana que vem. Ou... Então, estamos entendidos? Estamos. Thank you.
Está tudo bem, Sr. Banks? Me deixa, tá legal? Aqueles sujeitos no banheiro, a gente devia ligar para a polícia. Olha, garoto, o que você viu lá é coisa minha e deles. Agora dá o fora. Se não puder pagar, eles Alguém vão... já te ensinou a não meter o bedelho onde não é chamado? Toma. Não vou pegar dinheiro de um garoto. Obrigado. Eu fico devendo. O seu pai trabalha para essa fábrica de refrigerante? Não. Ainda bem. Não! Uma lição de vida, cara. Às vezes temos que fazê-los sofrer um pouco. Smokey! Smokey! O banco levou o seu trailer, cara. O quê? Ei! Espera aí! Espera! Droga. Você está sempre buscando alguma coisa e nunca encontra. Não consegue encontrar no sucesso, não encontra no sexo, não encontra na bebida. E você diz assim: o que será que preciso fazer? Mudar de estação. Deus ama você. Você sabia disso? Com todos os seus fracassos. Mas o banco ajudou. Se arrepender significa dar a volta. Acontece que Jesus morreu. Já chega! Por você. Encosta! Encosta aí! Quem que é? Pra trás, cara. Eu já chamei a polícia. Eu não tenho nada contra o senhor. Eu só quero meu trailer de volta. Tudo que eu tenho está nele. Desculpe, amigo, mas eu não posso. Peraí. Não é Smoke Banks? É sim, você é Smoke Banks. É um prazer conhecê-lo. Muito prazer. Pode devolver o meu trailer? Não, não posso fazer isso. Ei, ei, ei! Muito bem, gente. Vamos lá. É hora de acariação. É ele. Olá, Sr. Banks. Ei, que negócio é esse de ele? Qual a sua definição de fundo do poço? Isto. É uma boa resposta. 90 dias é muito tempo. E se eu não gostar? Vai gostar. É melhor que a cadeia. Eles pediram um cowboy nos últimos meses. E todos os outros que arranjei tinham compromissos. Mas você tem tempo sobrando. Você vai servir. Além do mais, foi a caminhonete deles que roubou. Ah, trouxe um cowboy de verdade. Como vai? Smoke Banks, Mike Stewart, diretor do rancho. Desculpe pelo seu carro. Não tem problema. Bem-vindo ao rancho Sagaro Boys. Foi bom termos chegado a um acordo. Eu vou lhe mostrar o lugar. Depois você vai conhecer os meninos. Ei, Smoking Banks!
Ei, gente, o Smokey está aqui. Eu não seria claro, Danny. Olá, seu Banks. Toca aí. O Danny é responsável por estar aqui. É, eu sei. É, a gente vai se divertir de montão. Escuta, por que não descansar um pouco? Bebe água. Vai ter tempo de sobra para conhecer o Sr. Banks. Tá bem. Nós estamos trabalhando aqui há cerca de 10 anos, recebendo meninos com problemas em casa ou com a lei. Quando chegam aqui, não perguntamos sobre seu passado. Eles fazem aqui. E eu? Aquele menino que acaba de encontrar. Sim. Vai ficar encarregado dele enquanto estiver aqui no rancho. Por que eu? Danny está com 14 anos e um motorista bêbado matou os pais dele há alguns anos. Olha só, espera um pouquinho aí. Eu acho que isso não vai dar certo, quer saber? Não vai, não. Não vai dar certo. Parece que o Mike está sendo generoso demais em retirar a queixa se você fizer favor a essa gente. Acha que estar aqui contra a minha vontade é a favor? Olha, a escolha é sua. Pode ficar aqui ou entrar no carro e ir direto para a cadeia. Faça sua cama no primeiro dia. Recebe lençóis e toalhas limpas uma vez por semana. O banheiro fica ali, café às 6. Sou Ellen, seja bem-vindo. Tem um cavalo lá fora me esperando. Tchau. É, essa é minha mulher. E sobre esse garoto que você falou, o que quer que eu faça? Ensine-o a montar num touro. Como é que é? Quero que eu treine. E que tal se eu receber alguma coisa em troca? Há um rodeio dentro de algumas semanas. Eu quero competir. Tudo bem? Sem promessas. Faça seu trabalho. Como vai, minha gata? Bom. Tá a fim de comemorar? Cara, olha só! Mulheres! Ele não briga com mulheres. Aposto que tem mais de 20 namoradas. Ah, essas são só as namoradas pra curtir na água. Nem tem dúvida. Não sabia que mulheres tinham tanta carne. Ei, vamos olhar mais de perto. Espere, espere. Não é uma boa ideia. Sabia que já matou 4? Ah, é. Os binóculos! Boa ideia! Vai buscar! Anda, vai buscar depressa! Tá bom, já volto. É muito importante ter cuidado para cortar o couro. Saber até onde pode ir com a faca, porque qualquer erro é difícil de recuperar. O que está fazendo aí, Dennis? Oh, olá, Sr. Stivel. Oi, Mike. Não é nada, não. É que eu estou meio cansado. E acho que vou dar uma voltinha antes de ir pra cama. Não se preocupa, não. Tá bom? Já volto. Tá bom. Ei, me dá o binóculo. Não, dá pra mim. Dá pra mim. Ei, pra mim. Crianças, vão para o rancho agora. Eu não queria vir. Não, foi ele. Álcool dentro do rancho. Desrespeito ao horário. Convidados não registrados. E o que mais? Eu não sei o que tipo de vida está acostumado, mas aqui todos vivem de acordo com as mesmas regras. Então, não se pode nadar? Não é uma piada. Eu não posso e não vou tolerar qualquer comportamento aqui que ponha em risco a vida de qualquer pessoa. Pôr em risco de vida? Mas minhas amigas e eu sabemos nadar. Tudo o que fizer nos próximos 3 meses afetará outra pessoa
E qualquer coisa que faça, eles o imitarão. Eu não queria ninguém me imitando. Eu só estava tentando relaxar. Nós relaxamos no domingo. Agora, se quiser ficar aqui, tem que seguir nossas regras. Temos uma graduação. E de agora em diante, Smokey, você é mão de obra do rancho, o nível mais baixo. Não pode sair do local, a não ser que um acompanhante ou uma patente mais alta esteja com você. Está me dizendo que eu preciso da permissão desses moleques para atravessar a rua, é? Exatamente. Isso é uma piada. Parte do seu tempo aqui poderá significar sua volta para o mundo lá fora. Podemos ajudar. Me deixa competir no rodeio de que lhe falei, eu lhe mostro que ainda sou bom. Os mãos de obras do rancho não saem do local, a não ser que alguém de patente mais alta lhe dê permissão. Isso inclui o rodeio. Isso é o que veremos. Pelo menos na cadeia não espero nada da gente. De obra de rancho. Permissão para ir ao rodeio. De molequinhos de nariz escorrendo. Mas que coisa idiota! O que você queria fazer? Poderia ter morrido! Ah, é você de novo, é? Agora que estamos aqui sozinhos, eu queria lhe perguntar uma coisa. Por que você me entregou para a polícia? Como assim? Porque eu chutei aquela máquina de refrigerante? Eu não contei nada para eles. Ah, é? Então, como vim parar aqui? Eu orei para que viesse. Fez o quê? Orei para que viesse. Então fez uma oração e Deus me fez roubar um carro. Não, acho que essa parte foi somente sua.
Ah, Smokey, senta, por favor. Todos já conhecem o Smokey Banks? Minha sobrinha Linette. Acho que eu já tive esse prazer. O Dean está meio adoentado esta noite. Pode se servir. Obrigado. Vai dar tudo certo entre vocês dois, não vai? Nós fizemos um acordo. Obrigado, dona. Toma seu leitinho. Toma. Senhor, agradecemos por esta comida e por tudo mais que nos deu hoje. Abençoe os necessitados e um obrigado especial por ter nos trazido Smokey. Em nome de Jesus. Amém. Amém. O que foi? Como foi sua noite ontem? Por quê? Sabe quem foi, não sabe? Eu imagino. Eu tenho um plano perfeito para se vingar deles. Olha só como é que é. Eu não vou me vingar. O que disse? Eu pensei e resolvi que não vou fazer nada. Mas fizeram você de bobo, meu filho. É, ontem à noite eu teria os matado. Hoje não. Mas não podemos deixar que fique assim. Eu estou encarregado de você. Se não fizer nada a respeito, eu faço. Lembra da máquina? Lá você disse, às vezes tem que fazer com que sofram. E às vezes a gente tem que deixar pra lá. Ouça, é melhor fazer planos pra passar o resto da sua vida nesse rancho idiota, porque jamais vai se dar bem no mundo lá fora. Oi, crianças. A melhor forma de conhecer o cowboy é saírem com ele numa cavalgada de trilha. E voltem na hora da janta. Legal. Legal. Cadê o menino? Danny disse que tem que arrumar o quarto. Parece que entendem do assunto. Linette nos ensinou. Ela que manda aqui. Ah, é. Ela mora aqui? Por quê? Está interessado?
O apostador aposta 5 centavos. Aposta 5 em tudo que acha que vale a 5 centavos. Não vai jogar? Não joga dinheiro. Maricas. Nada disso. Todos os cowboys jogam. Não pode fumar aqui no rancho. Cala a boca, Danny. Vou contar uma coisa para vocês. Eu parei de fumar, de beber, de jogar e larguei as mulheres. Foram os piores 15 minutos da minha vida. O quê? O que houve? Tá tudo calmo. É meia-noite. É para estar calmo mesmo. Mas tá calmo demais.
Não, sou eu. Legal, cara. Bom. Demais. E então? O que andaram fazendo? Ah, eu estava apenas ensinando os meninos sobre os malefícios do jogo. E conseguiu? Claro. Temos um acordo. Levanta! Não pode ser verdade. Vamos, Sr. Banks. Estamos perdendo a luz do dia. Tá bem. Se é para fazer isso, vamos fazer direito. Vamos começar com os fundamentos. Não temos muito com o que trabalhar, então temos que usar o que temos. Eu quero que imagine que está com 900 quilos de carne furiosa debaixo do seu traseiro. 900 quilos de carne 100% cheia de fúria. A dica é pensar que está no controle o tempo todo. O que houve? O que quer dizer com o que temos? Bem, você tem que acreditar que esse barril é um touro. É assim que os cavaleiros começam, filho. Tá. A não ser que você tire algo da cartola, isso é um touro. Bem, eu tive uma ideia. Vamos orar pedindo um. Meu Deus! Por favor, dê a esse garoto um touro! Sr. Banks, Danny, vamos! O Mike quer que vocês vão lá pra frente. Obrigado, Smokey. Há quanto tempo pediu isso aí? Acabou de chegar. Por quê? Por nada. Bem, vamos começar. Este é um brinquedo usado em bares por um bando de bêbados. Não por quem monta em touros. Mas se o bom senhor nos deu, quem sou eu para discutir, né? Deixa eu ver suas meias. Por quê? Nada, eu quero ver. Todo mundo sabe que um cowboy não usa meia combinando quando monta. Lembre-se, Danny. Sempre monte um touro, salto a salto. Jamais tente prendê-lo. Não se deixe prender também. E o mais importante, sempre espere o inesperado. Ê, bicho brabo! Essa foi boa. Pronto? Isso. Aí. Preparado? É isso aí. Está indo bem, magrelo. Muito bem. Queria falar comigo? Teria. É para dizer que está fazendo um ótimo trabalho. É só isso. Eu só queria agradecer. De nada. Sabe onde eu posso conseguir uma dessas massagens suecas? Na Suécia. Essa foi só para variar. Onde estava? Fui até a enfermaria. Você está bem? Um cowboy sempre está bem. Então vamos lá.
Por que não me contou? Não teria concordado. O senhor ainda me deve uma explicação. Danny veio para cá através de uma fundação filantrópica. Acho que alguém ouviu falar de nós lá e pensou... Ah, um rancho para meninos. Mas quando o conhecemos, soubemos que aqui deveria ser o lugar dele. Eu lamento, Mike. Mas isso não vai dar certo. Eu não quero fazer parte dessa... Essa coisa é um grande erro, Mike. Tudo bem. Eu ligo para o Hank pela manhã... E digo para ele que você está à disposição e... Obrigado, novamente, pelo que fez enquanto esteve aqui. De nada. Nos despedimos dele por você. E o que vai dizer? O que quer que eu diga? Que Deus é esse, Sr. Stillwell? Se eu o encontrar no dia do juízo final, vou olhar bem nos olhos dele e vou fazer uma pergunta. Por quê? Por que ele faz isso com um garoto inocente como o Danny? Por que alguém iria querer passar a eternidade com ele? Onde é que você vai, cowboy? Com devido respeito, Lynette, cala a boca. Então é assim? Você vai embora. Nem vem. Então deixa eu ajudar você. Se o que você tem para fazer é mais importante do que ajudar esse menino a montar, então você deve estar morrendo depressa. Nenhum de vocês tem o direito de me fazer passar por tudo isso. Lá vai ele, o cowboy solitário, o homem que conquistou o Oeste, e sozinho. Uma coisa é certa, vou ficar muito melhor sozinho, em outro lugar, do que ficando aqui com vocês. Ah, é? E qual seria o outro lugar? O próximo bar na estrada? Ele é o melhor peão que eu já vi. Montou os melhores touros que já se viu nessa região. E ganhando mais dinheiro que ninguém. E gastando mais também. Você pode gastar à vontade. Até hoje, ninguém montou num touro melhor do que você e o Dizzy Dean. Anda, Smoke, conta sobre aquele touro mais uma vez. Bem, eu tenho que dar algum crédito para aquele touro. Ele era esperto. Acontece que ele saiu pelo portão escoiciando e pulando o máximo que podia. Mas eu estava lá. Eu estava lá esperando por isso. Quase que ele me joga para fora da arena quando deu aquela marcha ré. Mas não conseguiu. Não. Não. Se ele tivesse dado um coice ao contrário. Bem, acho que hoje eu seria um velho sem futuro e bêbado sentado num bar. Safado. E há quanto tempo foi isso, Smokey?
Vovô, se eu acenar para o senhor, acene de volta para mim, tá? Tá bem, Smoke. É isso. Olá, querida. Quem é que está chamando de querida? Bom, você que não é. Amém, outra rodada para a galera e aqui o que os meus amigos estiverem tomando. Ei, você não é aquele cara do Pia Picante? Eu mesmo. É aquele cara do molho delicioso, é? É isso aí. $8. Ah, está vendo... Está vendo aquele cowboy velho ali? Coloque na conta. Ah, tá. O que é que faz o Sr. Pia Picante pensar que nós queremos beber com ele? Normalmente eu teria ido embora, mas é que as coisas não têm sido muito normais ultimamente. Então? Então eu acho que vou resolver as coisas agora mesmo. Sabe o que vem a seguir? E você também. Isso não vai ficar assim. Sabia que voltaria. Eu queria saber como os outros caras ficaram. Puxa, Dennis. Ele ofereceu outra face, né? Crianças, crianças. Por que não vão lá pra fora? Depois falam com ele. Deixa ele descansar. É, vamos embora. Vamos, ela que manda, né? Sabia que eles o reconheceram pela marca do rancho em suas cuecas? Tá bom. Eu volto depois. Ei! Ele já levou uma surra. E o que isso tem a ver comigo? Você lembra como ele chegou aqui antes? Seja legal. Parece que alguém acertou os seus ponteiros. Eu não estou surpresa. Nem um pouquinho. Assim que você puder andar, ou começa a ajudar o Danny a montar ou vai embora imediatamente. Se você ficar, sua vida não te pertencerá mais. E daqui pra frente, não quero nem saber o que você pensa, faz, diga, vê ou sente. Vai ter sua última chance de melhorar essa sua vida miserável e podre. E quem sabe até chegue a se redimir. Vocês cristãos acham que podem conseguir o que querem impondo. Quem disse que eu sou cristã? Deixa eu dizer uma coisa. Sobre esses cristãos. Você só fez coisas erradas desde o dia em que chegou aqui. E quer saber? Eles ainda amam você. Eu não entendo. Ore pela felicidade daqueles que o amaldiçoam. Implore a bênção de Deus para aqueles que o ferem. Levanta.
Smokey! Eu assumo, senhorita Stilwell. Obrigada, Smokey. Senhorita Stilwell, obrigado. Peraí, peraí, não vamos exagerar. Regra número um, os cowboys jamais se abraçam. Sim, senhor. Regra número dois, não me chame de senhor. O senhor era o meu pai. Agora vá lá e mostre o que aprendeu. Tá bem. Muito bem, agora calma, relaxe. Só isso. Não fique nervoso à toa. Sua pegada. Isso, coloque os calcanhares, assim. Segure firme, hein? Muito bem. Postura, postura, como se estivesse carregando uma pizza. Agora levante a mão. Isso, garoto. Já contou pra ele? Ainda não. Contou o quê? Vai haver um rodeio em Stockton dentro de uma semana. É? É. E esse ano vai ser um pouco diferente. Por quê? A loja de roupas de cowboy Little Joe se ofereceu para nos doar roupas, para podermos ir bem no estilo. Não tem graça. Os cowboys odeiam experimentar roupas novas. Vai, fala pra ele. Ei, alguém diga alguma coisa, anda. O que você acha se inscrevêssemos você no rodeio júnior? Eu? Num rodeio, num touro de verdade? Está preparado? Se estou? Claro! Não vamos precisar de um touro? Cumprimentem o Lorenzo. Antes de ir para Stockton, vai ter que montá-lo. E você vai ter que ensiná-lo. Muito bem. É isso aí. Isso mesmo. A multidão em silêncio. O touro se vira e olha para você com fogo nos olhos e diz: eu conheço o Smokey Banks. Conheço o Tough Hederman. Mas quem é você? E você o olha de volta e diz: eu sou Danny O'Neill. Abra a porteira! Não fique parado. Faz alguma coisa. Vamos, criançada, entrem, entrem. Vamos logo. Vambora. Ah,
Por que nunca foi laçada? Ninguém até hoje teve tanta coragem assim. Ninguém mesmo? E você? Ah, sabe como é que é? Não. Como é que é? Não lembro de um ano que não tenha rodado menos de 160 mil quilômetros. Isso parece desculpa. É, talvez. É que a gente começa ainda jovem. Alguém lhe diz que você é bom. Um dia você acredita. Então começa a vencer. Primeiro os rodeios pequenos, depois os regionais. Depois vem os grandes. E aí você consegue tudo aquilo que tanto desejava. É isso aí. E você passa o resto da vida nos bares, arrumando briga. E toda a região te conhece pelo nome na cadeia local. É. Só que um dia você nota um cara novo. Um pouco mais novo que você. Ele nem olha para você. Quando a poeira baixa, eles lhe dão um cinturão. E não ficou com nada. Sei quando fico além do tempo que sou bem-vindo. Devia tentar ficar mais tempo. Se tiver essa chance de novo. Estou pensando nisso. O que houve? O que está fazendo? Estou tentando fazer essas palavras cruzadas. Danny. Você está pronto. Esse aqui é o seu? É sim. Quero que fique com ele. Smokey é maravilhoso. Mas se não importar, eu gostaria de ganhar o meu. Vai ganhar. Vai sim. Eu só queria que soubesse que, na minha opinião, você já é um campeão mundial, Danny. Você já teve que enfrentar coisas que nenhum de nós enfrentou.
vou te matar! Eu queria que você soubesse de uma coisa, Smokey Banks. Isso aqui ficou mais interessante depois que você chegou. Ei, Smokey. Então, senhores, Smokey Banks é um amigo meu. O que é preciso para acertar as contas dele? Mike, por favor, não. Oh. Quanto o Sr. Smokey deve? $1.200. $1.200? Bem, nós aqui acreditamos que temos que dar a César o que é de César. Até com juros e correção monetária. Diga, quanto o senhor aceita? Nem um centavo a menos do valor. Tem certeza? Não entendeu, não é, seu palhaço? Acontece que quero meu dinheiro. Não tem outra opção. Eu sei de uma. Então você pegou os pés dele e pegou pelo pescoço? Ele ficou tão vermelho que eu pensei que fosse explodir. É o peão Smokey? Ao seu dispor. Está sendo preso por danos à propriedade, à lei e à agressão. Tem o direito de permanecer calado. Tudo o que disser poderá ser usado contra o senhor. O Smokey não fez nada. Você fez, Smokey? O senhor Banks está aqui sob minha custódia. Temos um acordo com as autoridades locais. Sabemos disso, senhora. Mas essas são novas acusações que resultaram de uma altercação num bar. Nós recebemos o mandado ontem. Altercação? Que isso? O Smokey levou uma surra. Cuide para que ele vá ao rodeio. Ei, o que está acontecendo? Ei, Mike. Será que é a primeira vez que alguém vai sair daqui algemado, é? Danny! Me deixe em paz. Onde você vai? Eu tive uma ideia. Uma ideia? É, uma ideia. Agora volta a dormir, vai, dorme. Banks! Levante! Vamos!
O que foi? Mike pagou sua fiança. Eu vou soltá-lo sob custódia dele. Vamos ao evento mais selvagem, mais cowboy, mais emocionante e, é claro, o mais perigoso. Se estiverem preparados para o concurso de Cavaleiros Mirins, nós também já estamos. Vamos lá. Ei, você veio. Como se sente? Melhor agora. Que bom.
Eu gostaria de agradecer a todos por virem aqui hoje, nesta noite úmida e chuvosa. Eu gostaria de dizer algumas palavras e gostaria que ouvissem, porque alguns de vocês vão modificar suas vidas. Acontece que Deus os ama. E a Bíblia diz que Deus amava tanto o mundo que ele deu seu único filho para que acreditasse nele ao perecer e tivesse a vida eterna. E a Bíblia diz que todos nós pecamos e nos afastamos da glória de Deus e o pecado se paga com a morte, que é a penalidade por não cumprir a lei de Deus. E o pecado é a desobediência. Balcão de cerveja. Você prometeu! Você prometeu! Eu disse que ia tentar. Smokey, você prometeu! Você deu sua palavra! Prometi que ajudaria a montar um touro. Não preciso lhe dizer que os últimos dias têm sido difíceis para mim. Mas está aqui. Deixa eu entender isso. Ele lhe prometeu alguma coisa? Foi. Ele me prometeu que iria à capela com a gente depois do rodeio. Como foi feita esta promessa? Eu ganhei a promessa num jogo de pôquer. Um jogo de pôquer? Não foi um jogo de verdade. Quer dizer que você ganhou dele nas cartas e ele prometeu que levaria você à capela depois do rodeio? Foi. Isso é verdade, cowboy? Deus os ama e Deus está disposto a lhes perdoar. Mas tem que querer se aproximar de Deus, de seu caminho. Jesus disse, eu sou o caminho da verdade e da vida. Nenhum homem chega até o Senhor a não ser através de mim. Jesus é o único que pagou o preço pelo pecado. E sem Cristo não há como se aproximarem de Deus, porque pecaram. E querem saber o que significa pecado? Dizer uma mentira é pecado. Sexo fora do casamento é pecado. Pegar algo que não lhe pertence é um pecado. E quando Cristo morreu na cruz, há 2000 anos, ele levou os seus pecados e levou os meus pecados e morreu no lugar de vocês e morreu no meu lugar. E Deus os perdoará, não importa o que tenham feito. Deus está disposto a perdoar se invocarem o nome do Senhor Jesus Cristo. Deus irá limpar seus pecados e Deus irá juntar os pedaços de suas vidas. E não importa o que tenham feito, quero lhes dar a chance, hoje à noite, a de encontrar a finalidade de Deus em sua vida, perceber Jesus Cristo em seus corações através da fé e dizerem, Deus, eu pequei e me arrependo, me perdoe. Eu acredito que seu filho Jesus Cristo morreu na cruz pelos nossos pecados. E no terceiro dia, ele ressuscitou entre os mortos e ele está nos céus. Quero colocar minha fé e a minha confiança nele. E se quiserem fazer isso nesta noite, eu gostaria de convidá-los a ficarem de pé e virem até aqui. Eu vou lhes dirigir uma oração. Gostariam de fazer isso agora?
Hey! Smoke Bears! Smoke Bears! Ei, hey, mas que bagunça! Espere, espere! Calma aí. Antes de começarmos, eu tenho um aviso a fazer. É a última vez que vão usar seus chapéus à mesa. Tudo bem? Está crescendo rápido. Atenção, atenção. Muito bem, Smokey, já que esse é seu último dia, temos uma homenagem para você. Quanto tempo passou aqui, hein? Bom, eu acho que mais ou menos uns 100 anos. E o tempo todo como mão de obra do Rancho. Então, nós discutimos o assunto e resolvemos que não poderia ir embora, a não ser que fosse como um chefe de trilha. Segura, vai passando. O privilégio que vem com este certificado é que você pode sair do Rancho quando quiser e sem permissão. E o que é mais importante, você pode voltar a qualquer hora, sem anunciar por qualquer razão. E se por um acaso as circunstâncias forem que não consiga encontrar o caminho de volta, iremos buscá-lo, só se estiver com a roupa debaixo do Rancho. Obrigado. Obrigado. Agora, você faz parte da família do Rancho. Bem, agora chega, chega. Vamos ficar calmos, se isso é possível aqui, não é? Bem, temos alguma coisa muito especial. Olha só, abra um caminho, olha. Oh, é maior que você. Por que isso? Você já vai ver. Smokey, faça a apresentação, por favor. É uma honra. A Danny O'Neill, uma comenda especial por ter montado no evento de rodeio de juniors. E por ter permanecido 8 segundos em cima do touro. Mereceu, Danny. Você mereceu. Isso! Vai, Danny. Vai, Danny. Sopre as velas. Ele não consegue. Você veio. Um cowboy sempre cumpre sua palavra. Estou feliz por estar aqui. Eu também. Ei, lembra quando eu disse que não estava com medo antes de montar? Lembro. Bem, eu estava um pouquinho. Um pouquinho, tudo bem. Mostra respeito pelo touro. Smokey. Fala.
Estarei aqui uma vez por semana para lhes dar um curso de laçar novilhos, pegar touros e montar neles. O exame final será no rodeio de Little Bridge, na primavera. Mas não seria o professor que mereceriam ter se eu também não participasse. Então, neste sábado eu vou montar de novo. E gostaria que todos estivessem lá para me dar apoio. Muito bem, vamos ao rodeio! Escuta, daqui para frente eu vou pagar por todo o trabalho que fizer. É mesmo, é? Pelo menos terei 12 dependentes para declarar. Temos uma surpresa para você. Dá uma olhada. Ah, não. Você acredita que deixaram isso aqui como uma doação? Agora acredito que tudo é possível. Bem-vindos ao evento de montar. Reservei o mais difícil para você, Smoke. Dizzy Jim Jr. Vamos colocar vocês na direção para a cavalgada mais atribulada do mundo. Não precisam se sujar nem se machucar, porque são fãs de rodeio. É só sentar e se divertir. Vamos dar as boas-vindas à zona de perigo com os cascos e os chifres. Antes de começarmos nossa apresentação, Smokey Banks nos pediu para dar um recado hoje. Ele dedica sua cavalgada à memória de um de seus grandes companheiros, Danny O'Neill, um bom amigo de rodeio.